Olá pessoal, estamos aqui para apresentar uma nova carga do OBD-MAP, a programação chaves de presença Keyless dos sistemas FCA, da montadora Jeep e Fiat, nos veículos Renegade, Touro, Argo, entre outros. Esta função adiciona as chaves e também realiza o apagamento. A programação do telecomando se dá de forma automática com a programação das chaves. Vamos realizar o procedimento na prática? Aperte o botão Start Stop para ligar a chave. Aperte o botão Start Stop para desligar a chave. Neste momento estamos testando a compatibilidade. O número de chaves programadas é informado. O OBD-MAP mostra a senha do sistema. No menu de escolhas, iremos escolher Adicionar chaves. Utilize a chave original mostrada no manual. Aperte o botão Start Stop para ligar a chave. Aperte o botão Start Stop para desligar a chave. Neste momento, o equipamento está programando as chaves. Para programar o controle, é necessário apertar 3 vezes, de 1 segundo cada, o botão do telecomando. Após a programação, é exibido o número de chaves já programados no sistema. Após a máquina informar o número de chaves programadas no sistema, o procedimento retornará ao menu de Adicionar ou Apagar chaves, deixando assim mais fácil a escolha do cliente. Obrigado e até o próximo vídeo.